Qual é a sua cor preferida? É a verde, como meu dinossauro. A cor verde não tem. Mas eu posso fazê-la. Tadam. E como nós vamos fazer a minha cor preferida? Nós iremos precisar da cor amarela e da cor azul. Ah, Jorge, traz pra mim este recipiente, por favor. Vem pra cá, vem com ele. Isso, vem. Mas o quê? Obrigado. Vamos começar com a cor azul. Vamos lá. Isso. Agora eu vou colocar a cor amarela e nós vamos ver o que vai acontecer. Olha só, Jorge! Olha só a cor que nós conseguimos! Jorge! Veja só, nós temos mais experiências para fazer. Vamos fazer outras misturas. Eu vou precisar do mel. O mel. E a primeira camada da nossa mistura será de mel. Opa, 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 opa. Oh. Jorge, olhe só, o mel é uma substância densa, mas... Tadam! Nós temos aqui o detergente que vai ficar na segunda camada porque ele não é tão denso! Nossa! E por que não misturou, hein? Jorge, não se misturaram porque são consistências diferentes e não acabei ainda. Olha o que eu tenho aqui. Eu vou colocar essa água colorida. Não deu certo, né? Ah, Jorge, dá pra ver aqui que ficou uma camada. Não ficou assim como eu queria, mas tudo bem. Jorge, agora eu vou colocar a última camada que vai ser de óleo. Deu certo dessa vez, ficou ótimo. Vamos contar. Jorge, mas podemos fazer também a mistura com areia. Vamos pegar aqui a areia amarela. Opa. Oh. Jorge, qual vai ser a nossa próxima areia? De que cor? Hã? A cor rosa, eu quero a rosa. Agora, nós iremos colocar areia verde. Opa! Vou colocar agora um pouquinho da rosa de novo. Vamos lá, mais. E mais um pouquinho aqui. E agora, amarela. Amarela.
Opa! Me ajuda a virar o balde! Opa! Vamos ver agora. Opa! Que bolinho de areia original! Adorei, adorei! Amarelo, rosa, verde, rosa e amarelo de novo! Agora vamos comparar os dois experimentos! Obrigado! Eu adorei fazer esse experimento! Vocês também gostaram do nosso experimento? Então, sabe o que você faz? Dá um like no vídeo e se inscreve no nosso canal para acompanhar as outras histórias. Tchau, até a próxima! Tchau! Tchau!